Bom dia, minha gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou a Camila aqui do canal Ateliê Doce Crochê. Sejam todos bem-vindos aqui no nosso canal. Pessoal, é, hoje eu vou mostrar para vocês o que eu consegui produzir ontem. E hoje eu preciso produzir dois tapetinhos para uma encomenda. Então, eu vou mostrar para vocês qual tapetinho é esse. A última vez que eu fiz esse tapete aqui fez o maior sucesso, que é o Candy Color, pessoal. A base dele é do tapete Aveline. E o bico eu fiz com o do modelinho do tapete Liz, tá? E ele fez muito sucesso. Então, ele é um espiral com flor. É, eu vou deixar o link do tapete aveline aqui para vocês. Só que, ó, ao invés de eu usar a flor floravelina, eu tô usando a flor Catavento. Olha essas cores, gente, coisa mais linda. Todos os barbantes que eu estou utilizando aqui é da barbante soberano, o link está aqui na descrição, tá? Da, da lojinha deles, é só vocês clicar que vocês já vão direto lá para o Mercado Livre. E também vou deixar o link do Instagram, gente, para vocês irem lá se inspirar porque tem muita coisa linda lá no Instagram da Barbante Soberano, tá? O link vai estar aqui na descrição também. Então vamos lá. Olha aqui, pessoal, esse aqui foi meu trabalho de ontem, tá? Fiz essas três peças e essas florzinhas. Gente, muito obrigado pela preocupação de vocês. Estavam sentindo a minha falta, né? Porque semana passada só teve um vídeo aqui no canal. Gente, eu estou na correria com as encomendas, estou com bastante encomendas, graças a Deus. Então eu estou sem tempo. De estar é, postando vídeo aula passo a passo para vocês. Semana passada, eu quis, assim, focar mais as minhas encomendas, tá? E Mas essa semana eu vou, vou tentar aqui conseguir mostrar o máximo do que eu estou produzindo para vocês. Então, olha só. Ontem eu fiz essas três capas aqui, gente. Pausa para outra passando. O <laughs> caminhão do gás. Olha só. Eu fiz três capas. Eu fiz essa aqui no rosa neon. Tá? Da Barbante Soberana, linha Eco Brasil. Olha que coisa mais linda. Gente, essa capa aqui, ó. É a capa. É, a, é parzinho do tapete melancia. É, é, ela tá me pedindo bastante capa. Porque da outra vez. Lembra daquela mega encomenda, pessoal? Lá vem o Gael, gente. Aquela mega encomenda, gente. Então, é dela, da mesma cliente, tá? E ela agora me pediu as capas para os tapetes avulsos que ela comprou de mim da outra vez. Então, eu estou produzindo as capas, ainda tenho mais duas ou três para fazer, para depois começar os, os novos jogos que ela que ela pediu. Então, ó, essa aqui é a capa é do modelo do tapete melancia, que eu vou estar tá trazendo aqui para vocês, mas as meninas que têm aí mais, mais experiência, eu iniciei aqui com 25 correntinhas, o restante eu fiz igualzinho, tá? Fiz aqui a telinha, olha que coisa mais linda, a gente. Tá até sem arrematar, pessoal. Essa cor aqui é maravilhosa, gente. É o rosa neon, tá? Então, eu fiz pro tapete rosa, que ela havia comprado outra vez. Fiz essa capa rosa neon. Fiz... Essa salmão aqui maravilhosa. Olha isso, gente. Que coisa mais linda. Olha, que bonitinho que ficou. Muito bonito, né? Também com a telinha, como eu já mostrei para vocês. E eu fiz uma no cru, que ela comprou bastante peça no cru e ela cria uma capa que desse pra ela utilizar, tá? Então, eu fiz uma assim, ó. Basiquinha também com a telinha, tá sem arrematar, né? Como eu já disse para vocês. E eu fiz no modelo espiral. Também comecei com 25 correntinhas e fiz com esse biquinho bonitinho aqui, ó. Ele parece um bico russo, só que eu não peguei por trás, tá vendo? Então ficou muito bonito também. A gente, vai ter bastante passo a passo aí para vocês logo logo assim que eu começar assim me desafogar das encomendas, vai voltar com os passo a passo, tá? Vocês podem ficar tranquilo. Eu só peço a compreensão de vocês, porque agora não está dando para postar passo a passo por conta das encomendas, ok? Então, ó, ontem eu trabalhei nessas três capas de vaso. Tampa, né? Tampa do vaso sanitário, gente. E também já adiantei aqui essas três florzinhas, essas seis florzinhas, né? para o nosso tapete Candy Color. E é ele que eu vou fazer aqui para vocês nesse vlog de produção. Pessoal que tá chegando agora. Quando é vlog de produção, não é passo a passo, tá? Mas o link da peça que eu estou fazendo aqui nesse vlog. Vai estar na descrição do vídeo. Então, é só você ir até ali na, na descrição e clicar. Lembrando que essa flor aqui é a flor catavento. É a flor do nosso tapete liso. Eu vou deixar é, o link do tapete lis também, hoje eu ensino a florzinha, tá bom? Então, vocês vão fazer a florzinha do tapete liso e o restante é do tapete aveline e o bico do tapete lis, que é esse mesmo bico que eu, que eu fiz aqui. Gente, é o meu bico preferido. Tá? Então, eu acho que fica um charme muito delicadinho. Eu faço com dois picôs aqui no final, ó. Tá? Então, eu vou deixar tudinho na descrição, tá? É, eu vou ter, eu vou deixar as cores que eu utilizei aqui também. Na descrição do vídeo, tá? Aqui do Rosa Neon, do laranja. Esse aqui é o Soberano Cru. E essas aqui são as cores quente Color. Azul bebê, amarelo bebê e rosa bebê. Esse rosa bebê tá lindo. Quero trazer um trabalho aqui para vocês nesse rosa. Porque ele tá muito bonito, gente. Olha só. Já peço pra você que não é inscrito e gosta desse tipo de conteúdo. Se inscreve no nosso canal, menina, menino, tá esperando o quê? É de graça, você não paga nada. E ativa as notificações para você receber. Assim assim que eu sair o um vídeo aqui, o YouTube já te avisa e você corre aqui assistir, tá? E já peço para vocês que ainda não, não curtiu esse vídeo deixar o seu like. Porque o seu like é muito importante para nós, pessoal. É uma forma de eu saber se vocês estão gostando do vídeo. Se não estão, tá bom? Então agora, bora lá para produção. A base vai ser branca, tá bom, pessoal? Eu vou montando o tapete e vou trazendo aqui para vocês, tá? A base vai ser branca. Tá de, de, desses dois tapetinhos, então eu vou começar aqui a produzir e já venho mostrando para vocês como que tá ficando a nossa peça, como tá ficando bonitinho nosso tapete já começando a tomar forma. Ó, aqui já temos os espiral, né? A parte aqui da no, nossa parte oval, olha que bacana que vai ficando, gente. Olha só, o link vai estar aqui na descrição, tá bom? Do tapete Aveline e do tapete lis. Lembrando que é, no Aveline eu mudei as flores, mas o restante vai ser igual, tá? Então, ó, eu vou dar sequência aqui na minha peça e eu vou vir mostrando para vocês como que vai ficar. Mas já tô super animada, pessoal. Olha, vai ficar muito bonito. Essas três cores juntas fica muito delicado, né? Gente, se vocês fizerem aqui, se animarem a fazer junto com o vlog, depois me marquem lá nas redes sociais, tá? Lá no Instagram, no arroba quem não me segue, vamos lá seguir, gente. É o ateliê doce crochê lá no Instagram, tá? Me marca que eu quero ver o trabalho de vocês por lá. Agora eu vou dar sequência aqui na minha peça e eu já venho com vocês. A base do meu tapete finalizada, pessoal, olha só como que ficou. Agora eu vou fazer o bico, vou fazer o bico do tapete lis aqui, tá bom? Nesse, nesse trabalho, nesse, nesse tapete. E. Eu fiz aqui uma carreira a mais, gente. Ó, aqui, ó, na minha parte oval, eu fiquei com 13 pontos altos, tá? Ó, ao invés de 12, eu fiquei com 13 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, o último aqui, 13, tá? Então, agora, eu vou dar sequência aqui fazendo o bico. Tá? E eu já venho mostrar para vocês. Gente, muito gostoso de fazer, muito rapidinho de ser feito. Então, ó, para quem ainda não fez, vai lá dar uma conferidinha na videoaula. Tenho certeza que vocês vão gostar. O tapete aveline é lindo, o bico é diferente, a flor é maravilhosa. Se você quiser fazer, né, o aveline com a flor aveline, só mudar o bico, ou então fazer ele completo. Também vale muito a pena, vocês podem estar usando essas cores assim, mais leve, que fica muito bonito, tá? Então, eu vou dar a sequência aqui, eu já vou vir com o meu trabalho pronto e já vou dar início no próximo tapete. só finalizei o meu primeiro tapete. Olha que gracinha que ficou. Lindo, né, gente? Esse bico é uma delicadeza. E. É, depois eu vou passar pra vocês a medida dele e o peso, tá? Agora eu vou pausar aqui um pouquinho, vou fazer o almoço, que já é meio-dia e meio. Eu ainda não fiz. E depois eu já volto aí pra fazer a outra peça. Mas antes de encerrar, eu venho mostrando pra vocês certinho quanto pesou e quanto mediu as minhas peças, tá bom? Daqui a pouco eu já volto com vocês. Gente, já finalizei a minha segunda base e tá ficando lindo. Agora eu vou fazer aqui, ó, a parte do bico. Tá muito bonito, né, gente? Tô amando, já tô com ideia de fazer uma produção dessa desse tapetinho aqui, porque é muito rápido de fazer. Eu tenho algumas florzinhas aqui que, sabe quando você vai fazendo e vão ficando ali meio perdidinha? Então eu quero juntar as florzinhas que eu tenho e quero fazer aí uma produção desse modelo. Gente, quem não fez ainda, vale muito a pena, tá? Tá fazendo? Olha só, aqui eu também é, finalizei aqui, ó, a minha parte oval com 13 pontos altos, tá bom, pessoal? Ao todo, desde aqui da minha primeira carreira no branco, são uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze carreiras ao todo, tá? Agora eu vou finalizar a minha peça aqui com o um bico. E eu já venho passando para vocês o peso e a medida aqui do meu tapetinho. As peças, pessoal, olha que doce que ficou esse tapete, gente. Muito bonito, né? Olha isso. <laughs> Apaixonadíssima por ele. Já fazia bastante tempo que eu não fazia. Esse modelo de tapete, nessas cores Candy Color, eu achei que ficou muito lindo, gente. Olha só que gracinha. Então essa aqui foi a minha produção de hoje até o momento, né? Porque eu ainda vou continuar produzindo, ainda tenho que fazer mais uma uma tampa de vaso com flor, tá? Com square. E eu ainda vou trabalhar até mais à noite hoje. Agora é são mais ou menos umas 4 horas da tarde. Já finalizei, já arrematei todo o meu trabalho, ó. Já tá prontinho, já, só para colocar a tag e embalar. Tá? Essa encomenda é aqui mesmo para minha cidade. O valor é, dessa peça, eu estou vendendo a 40 reais esse modelo. E deixa eu pegar aqui meu caderninho que eu anotei aqui a medida e o peso pra vocês. Bom, ele ficou com 71 de comprimento por 47 de largura, ficou um tamanho muito bom, gente, olha só, muito bonito, 71 por 47, tá? E ele pesou 290 gramas ao todo, tá bom? Não sei falar quanto que eu usei das cores Candy Color, porque eu não pesei antes, mas ficou muito lindo, esse aqui é o branquinho alvejado, tá, gente? Branco, branco e ficou muito muito bonito olha só pessoal me contem aqui o que vocês acharam tá e aquela ali foi a minha a minha produção de ontem olha só as três capinhas tá duas no modelo melancia que eu vou estar tá trazendo aqui para vocês uma no modelo espiral e eu fiz um biquinho bem bonitinho ó tá muito muito legal né e ainda vou produzir mais uma peça como eu disse para vocês tá pessoal quero aqui voltar a reforçar que estamos sem vídeo aula por enquanto por conta das minhas encomendas só que tudo que eu fizer eu vou estar tá gravando aqui para o canal e vou estar tá trazendo aqui mostrando para vocês tá então esse foi o vídeo de hoje já peço para você que ainda não curtiu não deixou o seu like já deixa o seu likezinho aí gente Quero lembrar vocês que o link da Barbante Soberano, as cores utilizadas vão estar na descrição do vídeo, tá? E o passo a passo também do tapete Aveline e do tapete list tá bom, pessoal? Então é isso. Agradeço muito a quem assistiu até aqui, tá bom? Deus abençoe vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau! Música